Salve, salve, rapaziadinha. E é com essa linda imagem que eu dou boa tarde pra vocês, boa noite pra quem tá vendo agora. E olha só, pra quem não sabe, isso aqui é Mucugê, na Bahia, e estamos prosseguindo viagem para o Rio Grande do Norte de mobilete. Então, tá aqui todo o clube. Como vocês podem ver, não tô colocando vídeo todo dia por causa dessa correria, mas olha que lindo, meu. Olha esse paredão d'água. Olha isso. Que top, meu. Aí você fala, pô, Jeff, mas a água é vermelha. Eu não sei o porquê, mas ela é vermelha, mano. E essa é muito da hora, cara. Então assim, eu não vou fazer um vídeo muito grande pra não ficar muito conteúdo. É só pra mostrar mais pra vocês aí um pouco do trajeto, do caminho que a gente tá fazendo. Aqui tem um russo, aqui na Russo. E aí? Como é que tá sendo a viagem aí, mano? Da hora pra caramba. Tá curtindo? Muito. Então é isso aí, rapaziada. Só pra não ficar sem vídeo no canal aí, pra vocês verem como que a gente se mata de ser feliz, olha lá. Então essa aqui é a visão que nós temos no momento. Deixa eu subir numa preda aqui, pronto. Olha lá. Olha isso só, que beleza, hein? Lindo, lindo, lindo demais, mano. Top. Show de bola. E aí, rapaziadinha, cidadezinha histórica aqui. Faz parte da Chapada Diamantina, né? A gente é da Mucugê. Chapada Diamantina. E... Foca celular. Foca celular. Focou. E é o seguinte, rapaziada, muita história aqui. Tem muita história. Vale a pena vocês virem conhecer. É só olhar, né? Olha a isso, mano. A paisagem e a história é sensacional. A gente já pegou uns diamantes ali já, mas não podia ficar, né? Fazer o quê? Pegamos em franco, eu vou trocar pro mobilete, tá? É. Então, rapaziada, é isso aí, mano. Um videozinho de 2 minutos e pouco aí, só pra vocês não ficarem com muita saudade. E, cara, olha isso, mano. Que top, velho. Tenho medo de ter crobas aqui. Mas olha aí, ó. A gente pegou toda essa estrada aqui, mano. E ainda vai subir a serra que tem atrás disso daqui, ó. É loucura demais, cara. Esse aqui é o nosso amigo aí que tá guiando a gente. Trouxe a gente até aqui pra conhecer. E é isso aí, rapaziada. O Beda vai tomar banho agora. Vai secar a água. A hora que ele entrar. Mas é isso aí. Valeu, meu querido. Deixa eu descer aí. Pera aí. Deixa eu tentar descer aqui sem... me feri mais do que eu já tô, que eu tô com o braço zoado. Valeu, valeu, meu irmão. Obrigado. Como que é o nome do senhor? Everaldo. Senhor Everaldo? Isso. Senhor Everaldo, nós estamos aqui aonde? Mucugê. Chapada Diamantina, né? É. Então, galerinha, é isso aí. Por que essa água é vermelha, meu querido? Você sabe me dizer? Rapaz, é tudo mistura de plantas, tudo que vai se alimentando, mas é pura, viu? É pura? É, água bonita, geladinha, top. Medicinal. Aí, quem quiser... Você vai ficar todo douradinho. Aí, ó. Eu tô pensando já em entrar nessa água, hein? Não tem problema nenhuma. Você fica todo douradinho. Então, galerinha, é isso aí. Vamos deixar aquele like, salve, tá ligado? É difícil fazer esse conteúdo aí, pra aproveitar o passeio, pra mostrar pra vocês como é a vida de um mobileteiro do Tonguinhas. Né não, Russo? Isso aí, rapaz, esse. E é isso aí, rapaziada. Acompanha a segunda temporada do Mobilas, fechou? Fiquem logo atentos. Menos aí no ar, hein? Logo é mais. Isso aí, rapaziada. Tamo junto. Fiquem com essa imagem. Obrigado, viu? Vou chegar ali e fazer o convite.